já pediram extração ali, ó. Oxi. Tô indo. Pediram extração ali já. Puta que o pariu. Vai vir play, vai vir play. Vai vir play, Betinho. Deve estar por aqui. Levante. Infantaria inimiga! Porra, de novo, caralho. Provável. Será que ele caiu pro boot, mano? Tava. Ou os cara. Ah, alguém acertou ele. Bem provável que alguém acertou ele no vant. Calma aí, não entra no vant, não entra no coisa não, Betinho. É que a gente não pode terminar a missão por causa dessa porra aí. Aqui o cartão do forte aqui. Solta essa porra aí, ô Paulo. Ô Paulo.
Abre ali o forte ali. Ô, carai. Aqui, ó. Vamos abrir aqui. Sobe, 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 tem polícia. Tem outro aí, Paulo. Alguém me acertou, não sei se foi ele. Me levanta, me levanta. Me levanta. Porra, que susto. Porra, Paulo. Quer me foder, me beija, porra. Ó, fica ligado aí, fica ligado aí. Porra, quase tive um filho agora. Porra, eu também. Porra. Agora o Betinho tá fazendo as compras dele, tem que esperar o Betinho fazer as compras dele. Ah, ah, ah. Ah, agora já era. Pegou nós três, desprevenido. Vamos juntar esse, Choco. Ô louco, pegou os três, mano. Ai, Deus. Ô louco. Já era. É sempre assim. Tem que levantar um e correr pra levantar o outro, senão já era. Não, deu a mesma coisa da outra partida. Não, não. Não, joga aí, eu vou meter o pé, Betinho. Eu vou dormir que eu tenho que acordar cedo amanhã. Tô dizendo. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Boa noite aí. Valeu, Paulinho.